bem? Aqui com Fala Juan, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. E hoje a gente vai apresentar no vídeo uma brincadeira de pirocóptero. Eu era bom nisso, Agora é péssimo. Bom, Tem começando o vídeo, você tá começando. Explica as regras. Explica as regras. Bom, as regras são assim. Tem que fazer girar no ar e ganha um ponto. Agora se bater na mão e não conseguir, aí ganha nenhum Conseguiu um aí ponto. ganha nenhum ponto. Eu consegui. Aí, consegui Ah, é? um ponto. Olha Nem só começou eu. ainda. Consegui voar. Ganhei um Mas tem uma ponto. coisa que eu não contei, que esse cair ali ou ali. É, aí vai dar um problema. Então, vamos começar. Vamos. Ei, vem os dois aqui, vamos, ó. Vem logo. Eu fico aqui, Rick ali, esse aqui ou esse daqui. Primeiro duelo. Não, Rick, vem aqui. Esse aqui. E vou. Ai, ai. Perdi. Ai, meu voou, meu voou. Meu voou! Eu ganhei um ponto, eu ganhei um ponto. Eu também ganhei um ponto. Vamos lá. É, olha! Ganhei mais meu. um ponto. Ai, Eu ganhei 3 pontos. Não, é Eu 2 fiz- pontos. Foguete. Ah, é? Lá vai o Mega Foguete pra comer ele. Amor. Ih, o Wes perdeu o dedo. Comentem quem é que vai ganhar. Olha isso, fazendo daqui, ó. Vamos lá! Vamos ver se consigo. Consegui! Vou dar o meu. Beleza? Ah, valeu. Vai. Eu ainda tenho meus pontos. Um ponto pra mim. Olha, hoje me deu Super Saiyajin Blue. Ah, é? E eu fiquei com Kaioken. E eu fiquei com o Kaioko. Ele errou! Vamos ver quem É nisso que dá você não conseguir aprender. Contem aí. Porque a gente não contou. É. Dá um Super Saiyajin Blue. É que ficamos distraídos quem gira melhor. E a Isabela, ela nem fez tá nada. girando. Ela fez nada, com certeza um. Conseguiu, ela não conseguiu nenhum ponto. Não, ela só conseguiu um. Ela não conseguiu nenhum ponto nessa. Não, ela ganhou 2 pontos. Opa! Ela conseguiu girar 2 naquele. E o pai vai dizer quando a gente parar daí fazer o segundo round. O round 2. Que vamos. Na verdade, não. Eu bati no esse. Porque esse é o round 1. 2 pontos. A primeira rodada. 2 pontos pra mim. É, Consegui. sou bom em girar. Se ir bem Bom mais em alto, pegar. vai valer 5. Agora, se fazer voar no teto. Também. Não tem graça. Por que você fica aparecendo na frente, hein? 3 Que isso? pontos. Consegui! 5 pontos! Ah, é? Eu tenho Observa. Eu tenho 10 pontos. Não, tem que ter 3. Ô, já acabou. Parou! Eu disse pra não é pra fazer isso agora. Ih, você já fez. Parou, venham aqui. Venham aqui. É. Venham aqui. Ai, Ai, tira a mão de mim. Wes também. aí vai o Blue. Ô, já acabou. Tchau. Bom, valeu. Tchau. Ah, não é assim ainda. Vai logo, se organizem aqui. Pra gente fazer Se organizem. vídeos para vocês terem gostado. Se inscrever no canal. Ativar o sininho, dar like e é isso. Tchau. E Tchau. valeu. Eu consegui voar mais alto. E isso vai valer 50 pontos.